tarde, meus amigos. E aí, tudo bem com vocês? Graças a Deus estão bem, pessoal. Hoje deu certo de eu chover, né? E não deu pra mim aparecer no mar, pessoal. Hoje eu vim aqui observar as marrecas. Passou duas voando aqui agora, né? E vamos ver se vai aparecer alguma coisa aí. Aí eu volto pra vocês aí, beleza? Vamos aguardar aí. Agora é só ficar em silêncio e pronto, né? Tô embaixo do pé de pajeú. O pajeú é top. Tem dentro d'água, pessoal. Ó. Dentro d'água. Tô ficando em pé aqui, porque não tem local de sentar, né? Tá alagada a lagoa. Agora vamos aguardar. Daqui a pouco eu volto com vocês.